hospedeiro, beleza? Tô aqui de volta pra mais um vídeo, dessa vez mais um videozinho aqui de Bloomstar Defense 6. Dessa vez eu vou trazer um desafio criado por um membro aqui do canal, Guilherme Rec, tá? Ele quis criar esse desafio pra me provar a força de um macaco específico, que logo logo vocês vão saber qual que é. Mas antes de mais nada, eu vou pedir o like de vocês logo aqui no início do vídeo, porque me ajuda pra caramba. Se você tá chegando agora por esse vídeo, se inscreve pra estar acompanhando os próximos vídeos, beleza? Ativa a notificação do YouTube pra ver se pelo menos o YouTube alguma vez vai te notificar, beleza? Quem quiser ser notificado sempre de todos os vídeos e lives, entra no Discord, o link tá aqui na descrição de todos os vídeos, na verdade. Então você pode entrar lá no Discord, o bot sempre vai te avisar quando eu postar vídeo ou live, ok? Então o bot ajuda pra caramba nisso aí, notifica muito melhor do que o YouTube, tá? Tem também a opção de seja membro, caso você quiser ser membro do canal. A partir de R$2,99 você ajuda pra caramba a manutenção aqui do canal. Você tem acesso ao grupo do Telegram exclusivo pra membros. Você tem um agradecimento no começo de todos os vídeos, como esse que você acabou de ver. Você também tem a oportunidade de jogar comigo co-op durante as lives, tá? Beleza, então vamos lá no desafio. Vou colocar aqui no editor de desafios. Esse daqui é o desafio dele, tá? Quem quiser jogar é esse o código. Então a gente vai clicar pra iniciar aqui, beleza? Então basicamente a gente só tem direito a o macaco dardo 232, que essa é a torre especial. A gente não tem continue, não tem poder de conhecimento símio. Não tem poderes normal, isso aqui eu não lembro o que que é, acho que não pode vender, se eu não me engano. E tem, além disso, o alquimista e a torre e a vila macaco, tá? O resto tá tudo igual, é venda desabilitada mesmo. Então vamos lá, a gente vai ter que chegar até a rodada 80 com isso daqui, tá? Vamos colocar aqui, velho. Acho que eu vou começar... Deixa eu ver... Começar por aqui, aqui por baixo, mano. Vamos colocar ele bem no cantinho que eu quero colocar o máximo possível, tá? Vamos colocar esse daqui. A intenção é colocar todos em 230, tá? A gente vai suprir algumas falhas ali dele, algumas fraquezas dele com a Vila Macaco e com o Alquimista, tá? Aqui, no caso, as falhas seriam o... Não estourar chumbo e não estourar camuflado. A gente vai compensar com o scanner radar e com o buff do alquimista, tá? Então a gente precisa de 430 aqui pro primeiro tiro triplo. Primeiro tiro triplo. Beleza? Tiro triplo, pelo que o Guilherme me falou, velho, eu andei testando também, é uma torre muito boa pra limpeza dessas primeiras ondas, tá ligado? Porque é uma torre muito barata. E como ela tem o... Isso daqui, né? O tiro certo. Mano, o bagulho tá metade em inglês e metade em português. Tá cada vez melhor a tradução desse jogo aqui. Estourou 2 blooms por disparo. Estourou 1 bloom extra por disparo. Então no final dá 3, né? Eu acho. E isso aqui são 3 e isso aqui dispara muito mais rápido. Então pra essas rodadas iniciais é muito bom, tá? Então a gente vai basicamente spamar isso daqui, tá? Junto com a Vila Macaco, a gente vai dar uma força absurda pra eles, tá? Melhorando o alcance, a velocidade de ataque e tudo mais, que vocês já conhecem o que a vila faz. Com conhecimento primário, né? Conhecimento primário, que chama? Treinamento primário, treinamento. Coloca aqui disparos muito mais rápidos. A gente vai colocar agora mais um tiro triplo aqui, mano. Tá, deixa eu ver até onde eu consigo segurar mais ou menos com esse tiro triplo. Porque aí, dependendo do que eu... Até a rodada que eu consegui segurar, eu já coloco aqui um Tambores da Selva e treinamento primário já pra melhorar. Tá, a gente tem que pensar logo na rodada 24, né, que não tá muito longe, que a gente vai precisar do scanner radar. E também vai precisar do alquimista, tá? Porque na rodada 28 eu tenho os balões de chumbo. Tá, então no momento aqui vamos dar uma segurada na grana, não vamos gastar mais. Acredito que esses dois aqui já dá conta de segurar bastante, tá? Beleza, como que vai vir a rodada 24 primeiro? Primeiro eu vou focar aqui, deixa eu colocar aqui, ó. Que aí eu consegui pegar todo mundo aqui em volta e acho que é um lugar bom aqui pra ele. Vamos colocar aqui raio maior. Colocar aqui crescimento, eu vou colocar o scanner radar agora já, tá? Não precisava ter colocado raio maior agora, né, então. Dei uma vaciladinha ali, mas não é muito dinheiro assim também, não. São 430, que eu gastei, entre aspas, à toa. Não necessariamente totalmente à toa, né? Porque uma hora eu vou acabar utilizando aqui. Acabou chegando a rodada 84, a rodada 24, e eu não estourei. Eu perdi algumas vidas ali, mas tá de boa. Tenho que pensar agora na rodada 28, mano.
Beleza, passou mais dois ali, mas tá tranquilo. Vou ter que colocar aqui agora, mano. Vou colocar ele bem aqui. E é isso. Pra rodada 28, porque já é a próxima, né, mano? Porque senão vai dar ruim aqui pra mim, velho. Beleza, tranquilo. Agora eu vou colocar o scanner radar, porque vai vir mais uma onda de balão camuflado. E vai vir muito, tá ligado? E eu não quero que isso seja problema pra mim. Vou colocar aqui 2160 agora. Fechou? Então a gente basicamente segurou 31 rodadas só com esses dois aqui, tá? Ah, talvez eu coloque mais um aqui, mano. Vamos ver como é que vai sair na rodada 40 também, né? Deixa eu ver. O Tambores da Selva ganha mais alcance, perfuração e velocidade de projétil. Deixa eu ver, velho. O alcance de perfuração não é necessariamente... Deixa eu colocar aqui que aumenta a velocidade de ataque. Perfuração não é necessariamente dano, tá? É quantos balões ele consegue atravessar até ele acabar, mas não necessariamente quantas camadas ele consegue perfurar de uma vez só. Mas de qualquer forma eu vou colocar aqui. E acho que agora a gente já pode colocar mais, mano. Vamos colocar aqui bem no cantinho. Disparos rápidos. E colocar mais um tiro triplo aqui, mano. Beleza, já tá bem melhor aqui a limpeza, né, mano? Acho que agora eu vou... Talvez com a porção Berserker aqui eu consigo melhorar isso daqui pra rodada 40, tá? Confesso que estou um pouquinho preocupado com a rodada 40. Mas como vocês sabem, o jogo só permite compartilhar o código do desafio se a pessoa passar o desafio. Se quem criou passar o desafio pelo menos uma vez, né, mano? Ele não permite trollagens de desafios impossíveis. Ok, eu não sei, velho, se eu coloco mais um. Será que eu coloco mais um aqui, mano? Vou colocar, hein? Porque agora eu posso spamar, velho. Porque é uma torre barata, tá ligado? Ok. Beleza, velho. Bem tranquilo aqui. Acho que eu fiz certo em colocar mais e não necessariamente melhorar aqui o alquimista, tá? Vou colocar mais um aqui embaixo. Ele não vai pegar o buff do alquimista, mas tá de boas. Aqui, os que tiverem aqui vão pegar, mano. Beleza, acho que agora eu consigo segurar bastante, porque eu vou colocar o estimulante mais poderoso aqui. E vou colocar também os disparos mais rápidos, tá? Opa, quase que eu coloquei o errado. Vamos colocar ele bem aqui. Então, como é uma torre barata isso aqui, velho, a gente consegue spamar isso aqui sem problema, tá? Não é muito difícil a gente comprar muito. E como a gente só tem basicamente ele, né, pra colocar... Mais uma vez, agradecendo aí ao Guilherme por ter criado o desafio e por estar gerando conteúdo aqui pro canal, né, velho? Sem ele, esse vídeo de hoje não existiria, mano. Será que dá pra colocar dois aqui, mano? Não sei. Ó, cabe um bem aqui, mano. Ah, pra quem me... um inscrito me perguntou, velho. Então eu já posso explicar aqui agora em vídeo, porque fica mais fácil, tá? Me perguntaram o que seria esse desabilitar modo cutucada. Esse modo cutucada, apesar desse nome bem estranho, é o seguinte. Quando você coloca o macaco aqui, por exemplo, em alguma área que não pode colocar, vermelho. Quando eu vou movimentar ele de novo, a movimentação fica bem mais lenta, tá vendo? Ele não acompanha o mouse aqui, beleza? Não é igual isso aqui que acompanha o mouse, ele fica mais lento. Pra que que serve isso? Nesses casos aqui, ó, pra quando você precisa colocar uma torre num pixel específico da fase. E como fica mais lento, né? Fica mais fácil. Tipo aqui. Eu consegui achar o pixel. Se fosse assim, ó, ficaria muito mais difícil eu achar. Entendeu? Então é pra isso que serve o modo cutucada. Eu desabilitando aqui o modo cutucada. Quando eu coloco aqui, ó. Ele sempre vai seguir o mouse, tá ligado? Se eu colocar em uma área, ele sempre vai seguir o mouse mesmo que eu solte. Então, é basicamente isso daí pra quem tava com dúvida, tá? Então, eu sempre fico com ele ligado, porque ajuda pra caramba, tá? Ok, mais um aqui. Ah, talvez eu possa esperar pra colocar o mistura permanente, velho, também. Mistura permanente é bom, custa 64 mil.
Talvez com isso daqui eu consiga segurar bastante. Deixa eu ver com quantos que eu tô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sou com 16 até o momento. Vamos ver direitinho. Eu não vou colocar a monitoria primária, porque ele custa 2.700 e ele só aumenta o alcance. Alcance aqui nesse mapa eu não preciso, né, velho? Não é algo que me faz falta, não. Vamos ver até quanto... quanto de dinheiro eu vou ter na rodada 63, porque é uma das rodadas mais críticas aqui, acredito eu, porque vem muito balão de cerâmica junto, mano. Tá, acredito que até a rodada 63 eu não consiga o Missura permanente, então... Eu preciso ficar um pouco mais ligado em relação a isso, tá? Então vou colocar mais alguns aqui. O problema é que ele não... Opa! O problema é que ele não tá pegando mais o buffzinho da vila, né, velho? Esses aqui de baixo. Deixa eu ver. Eu posso colocar uma vila bem aqui, mano, ó. Eu posso colocar uma vila aqui, ó. Porque aí eu posso colocar mais em volta aqui, tá ligado? É isso. Posso continuar spamando meu... Ah, mano, não posso vender, né, velho? Eu acho que eu coloquei no pixel errado ali. Deixa eu ver, mano. Se eu colocar um aqui, fica bom, será? Ele já não tá mais no alcance, né? Então eu poderia colocar mais em volta dele aqui. Beleza, aqui é a rodada 63. Ok. Eu vou colocar mais um aqui, mano. Pra deixar o máximo de gente bufada possível, velho. Porque a terceira leva de balões de cerâmica da rodada 63 é mais forte. Tipo assim, a primeira vem um tanto, a segunda outro tanto e a terceira é mais forte. Vai progredindo, tá? Isso aqui... Será que tem algum aqui, mano? Não cabe, tá vendo? Porque eu coloquei esse macaco específico aqui muito pra baixo. Porque senão caberia mais um aqui. Mas tá de boa. Não consigo colocar mais nada ali praticamente, velho. Tá, eu vou tentar colocar esse aqui agora em... No mistura permanente, tá? Preciso só de 64.800. Só. Beleza, chegamos na rodada 75 aqui. Não sei se vocês dá pra ver direitinho, mas a borda desse aqui é mais... É maior, tá vendo? Do que dos outros. Ou seja, tem acho que 3 ou 4 juntos aqui, mano. Tá, beleza. Acabou passando uns ali, mas tá tranquilo. Vamos ver como é que fica por aqui. Ok, mano. Fiquei com 51 vidas, velho. Vamos ver isso aqui. Qualquer coisa a gente volta e coloca mais, tá? Não precisou, mano. Mas acho que eu já vou colocar mais alguns aqui, tá? Principalmente pra esse lado de cá. Preciso de mais gente na contenção aqui, mano. Apesar de que eu queria muito mistura permanente ali, mas... Posso colocar um bem aqui. E posso colocar mais aqui em volta, velho. Vou colocar ele bem certinho aqui, o mais próximo possível um do outro, mano. Ok, velho. Passamos disso aqui. Mais um. Eu não consigo colocar mais um aqui, velho. Podia conseguir colocar um aqui, né, mano? Seria o ideal. Tá, mas eu vou colocar ele bem aqui, ó. Que eu quero mais buffs ainda, velho. Posso até colocar mais um aqui, tá ligado? Tipo aqui assim, ó. Pra eles bufarem o máximo possível, tá ligado? Ok, foi tranquilo ali também. Vamos colocar aqui o estimulante mais poderoso. Disparo mais rápido. Lembrando isso aqui, né? Até a rodada 80. Posso colocar aqui em cima também, mano. Tô na rodada 79 aqui já, velho. Vou spamar isso daqui até quando der, velho. E é isso. Temos isso tudo contra um Zé OMG da rodada 80, mano. Vamos ver como é que se sai.
Pelo menos é muito tiro, né, velho? Pera, vamos ver. É isso, velho. Vitória. Aqui, 45 torres colocadas. Deixa eu ver quanto que deu no final aqui, mano. Deu 45 que deu no total, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dá 38, né? Acho que 38 macacos aqui, velho. Colocados. Acho que tá bom, né, velho? Nós chegamos até a rodada 80 basicamente... Basicamente não, velho. Só com o macaco dado 2-3-0, velho. Dando dano aqui nas torres, velho. Dando torre nos balões, aliás. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve pra estar acompanhando os próximos vídeos. Se você quiser ajudar o canal, você pode se tornar membro a partir de R$2,99. Mais uma vez, muito obrigado, Guilherme Rec, pelo desafio criado e por me mostrar o poder dessa torre aqui, tá? Um feliz ano novo pra todo mundo, beleza? Muito obrigado pelo apoio que me deram no canal esse ano que passou. E que 2021 a gente consiga pelo menos bater a meta de 10 mil inscritos até o final do ano, beleza? Então é isso, muito obrigado por chegar até aqui. Coloca aí hashtag, deixa eu ver, hashtag tiro triplo se você chegou até aqui. Valeu, até a próxima e fui!